Brasil, 17,5% dos alunos afirmam que sofreram algum tipo de bullying, incluindo aí ameaças físicas, agressões, ameaças psicológicas também. Esse dado foi divulgado em 2017 pelo Programa Internacional de Avaliação de Estudantes, o PISA. Pensar a questão do bullying é só na escola, né, como suscita, restringe a nossa força de combate a ele. Porque o bullying não é o único problema da escola. Ele é um dos problemas da escola. Uma escola que está cheia de indisciplina, de incivilidade, de transgressão à regra, de outras formas de violência, e que o bullying é só uma delas. Um professor ou o educador, ele precisa entender de ser humano. Então, não tem jeito. A gente vai ter que entender deste ser humano para poder dar conta, de fato, de pensar por que que ele age desse jeito, o que que leva um menino a se colocar como vítima de bullying, o que que leva um menino a se colocar como autor de bullying. E, na verdade, um terceiro que muitas vezes a gente se esquece, mas que para as questões do desenvolvimento moral ele é extremamente importante, que é aquele que a gente olha como indiferente, que é o espectador. Se aqueles alunos que de fato se dão mal nas disciplinas escolares, né, parte deles tende a ser autor do bullying, então a gente deve retomar a discussão do fracasso escolar, não é? No seguinte sentido, bom, mas se talvez, né, nós educadores, e aí incluindo os professores, né, fundamentais, demos mais atenção para aqueles alunos que mais precisam de nós, talvez boa parte disso seja eliminado. Porque se virtualmente aquele que é autor do bullying, ele está procurando um lugar ao sol, né, e se ele puder ter atenção, talvez ele não precise inverter a hierarquia, porque ele vai ser considerado.